Fala aí, galera! Hoje a gente tá aqui mais um vídeo pra vocês. E aí? Hoje a gente vai fazer o quê? A gente vai jogar um multiplicador. Um multiplicador, né? Hoje a gente vai jogar no modo multiplicador. Né? Nunca joguei desse. Na verdade, já joguei esse, mas nunca tava gravando, eu acho, né? Oh, meu Deus, eu não sei. Eu vou pular aqui pra voltar. Pessoal, consegui entrar no celular normal e eu vou matar esse bichinho aqui mesmo. Eu vou matar bem rapidinho, né? Vou mostrar pra vocês o que eu tenho. Eu tô indo pra fazer alguma coisa. E o moedo é muito bom, né? Quanto que a gente ganhou? Bichinho. Da hora. Ó, a gente tem isso tudo aqui, ó. Tipo a bolsa, ó. Não, aqui, ó. 76, eu quero 70 de potência. Tá, galera. Nossa senhora, doido. Tá muito forte agora. Vocês vão subir de novo hoje. Olha o canal. Bora matar essa raposa aqui no vídeo dele. É fraco, cara. Oxi. Vocês viram aquilo? Eu não tava conseguindo atacar a raposa. Matou ele. Já faço. Mordeu. Mordido no. Morto. Não. Ela tava caindo no chão. 200 de velocidade que a gente tem. Esse é bem bom. Tem que comer pra cá mais avançado. Vem aqui, vem cá, você. Então você, bichinho. Vai, dá nem pro bicho sentir, velho. Pois é, né? Nossa, doido. Não. Nossa. Eu vou completar uma missão. Não completou nenhum, não. Ai. Para o nosso. Bora o nosso rank. Peraí, nosso rank é qual? Aprendiz. Hoje de uma cria. Tem um filhote. Desbloquei. Desbloquei pet. Desbloquei o cavalo. O único pet que eu tenho. Esse aqui é o leão. Meu Deus do céu, bora. Agora bora matar bicho, doido. Bora matar bicho. Galera, fiquei um tempo sem fazer vídeo, tá? Fiz só shot, né? Você sabe que é shot? Shot é um negócio, né? Ou também, galera, também você pode usar esse aqui, ó. Que o bicho não é, que o bicho já tá morto. Pensei que era dois, velho. Como que isso? Agora vira a caixinha de novo. Espero que venha aquelas gotinhas. Poxa. E que venha. Eu tenho só sorte também, né? Eu falei aqui. Eu posso abrir de novo. Se eu quiser assistir um anúncio. O anúncio vai aí. Que raio esse anúncio? Vai aí. Foi. Bora ver se a gente foi agora. Olhei, não caiu não. Vou ver e posta de novo. Oh, meu Deus. Não. Tem coisa ruim de novo. Deixa eu Oxi, doido. Nossa senhora, velho, o que aconteceu aqui, velho? Deixa eu ver se tá boazinha, galera.
Meu Deus, eu cago tudo. Eita, galera, eu tenho que falar agora, porque eu não vou voltar. Eu não sabia. Eu nunca vi isso na minha... Ah, não, travou tudo. Eu saí. Nossa, doido, não vai, não foi, doido. Não é possível conectar o jogo, conectando, não sei. Não, não foi. É, galera, acabou o internet, então já acabou. Então, galera, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Então, tá bom.